Bom, rapaziada, antes de continuar o vídeo pra vocês, eu queria avisar pra vocês que eu fiz um vlog bem extenso. Então, eu queria pedir pra vocês assistirem esse vídeo sem pular. Deixa o like aí pra vocês entenderem um pouco como que o DNX entrou nesse mercado. Se foi algo produtivo, se foi algo lucrativo, tá bom? Desde o início até onde a gente está hoje atualmente, tá bom? Então, assiste do começo ao fim. Comenta aí quais são as suas opiniões sobre os prós, sobre os contras e muitas outras coisas aí que o DN vai citar dentro desse vídeo ainda. Acabei de receber o pagamento. Rapaziada, hoje é dia de vlog com vocês. Hoje a gente vai falar um pouco sobre pagamento na Twitch, tá bom, rapaziada? Olha que 82 pessoas assistindo o canal do DNX aqui, tá bom? E hoje eu vou comentar um pouquinho com vocês sobre a procedência, o que que eu quis fazer com isso, o que que eu vou fazer isso. Deixa eu fazer um vlog pra vocês, conversando, explicando pra vocês. E também os meus primeiros pagamentos da Twitch, que eu já tive vários pagamentos da Twitch agora. Tô mantendo essa realidade, vamos ver até quando vai manter. Vou ali na rua e comprar um negócio aí, inclusive com pagamento da Twitch, e a gente vai conversando mais durante o caminho, tá bom? Bom, rapaziada, então vamos lá então. A gente vai começar um pouco comentar sobre a Twitch, sobre os benefícios que ela tem e por que que eu decidi investir nela, tá, galera? Bom, galera, basicamente vamos lá, vamos falar sobre a Twitch. A Twitch, rapaziada, é um canal onde que sim, você pode ganhar dinheiro, só que ela tem os pós e os contras com isso. Os contras principalmente, porque é o seguinte, um dos contras maiores que eu encontrei da Twitch foi basicamente os 30% off. Os 30% off seria basicamente as taxas, impostos, essas coisas assim que a Twitch tem e que a Twitch emite, né? E tipo assim, é algo que é complicado, é algo puxado. Vou falar porque, ó, meu primeiro pagamento, galera, eu recebi foi $40. Essa é a realidade. Eu vou mostrar pra vocês mais pro final do vídeo. Mas meu primeiro pagamento foi $40, galera. $40. Presta atenção, $40. Hoje, o pagamento de hoje, se eu mostrar pra vocês, vocês vão desacreditar. Desacreditar. Porque até eu desacredito na realidade. Eles têm umas taxas muito bizarras, sabe? Mas é algo que, tipo assim, dá pra ser contornado. Algo bacana que, tipo, olhando pela lógica, se você fazer um bom trabalho, você consegue tirar, de fato, um bom dinheiro com isso, entendeu? E, galera, vamos lá. Resumidamente, $40. Porque é o seguinte, hoje na Twitch você precisa ter pelo menos $50 de receita pra você, basicamente, estar recebendo. $50. Se você conseguir atingir $50, você vai receber um pagamento da Twitch, entendeu? E basicamente, galera, vamos lá, $50. $50 foi o que eu consegui atingir no primeiro mês transmitindo. Isso porque é o seguinte, a Twitch, galera, vou ser bem sincero pra vocês, vou fazer algo bem realista pra vocês, então assistam esse vídeo até o final pra vocês entenderem a situação. A Twitch é uma plataforma que não é fácil você adentrar nela, você fazer sucesso, você ter uma condição boa, de você ganhar dinheiro de verdade, você que tá iniciando agora, tá? Por que, Dani? Porque é muito difícil, rapaziada, você agradar um público, você fazer algo interessante, algo que vai atrair as pessoas que vão assistir seu canal, basicamente ver os vídeos, né, as lives e assistir os anúncios, né? E isso é puxado, rapaziada, mas acontece sim de você conseguir atingir esse público, certo? Não é fácil, e não é fácil mesmo, porque quando eu falo que não é fácil mesmo, é muito difícil demais, porque tipo assim, pra você conseguir fazer isso, você já resumidamente, você precisa ser muito bom no que você faz, entendeu? Já pensou você ganhar uma faca no CSGO? Agora no K-Drop é possível, é só você depositar utilizando o cupom promocional DNX CSGO, você pode depositar via Pix, PayPal. Decidi selecionar algumas skins aqui, fiz o upgrade para uma faca para vocês e eu vou fazer o sorteio dela, tá bom? É só vocês fazer o seguinte, depositar com o cupom DNX CSGO, preencher o formulário e além da faca eu vou fazer sorteios de brindes para os tops depositantes, tá bom? Além de você profitar, você pode concorrer e ganhar essa faca, então vem pro K-Drop, é o melhor site de skins de CSGO. Após vocês terem um bom público, vocês vão fazer de verdade, né? Vai ganhar dinheiro de verdade, né? Depois que você tiver um bom público. Basicamente, galera, a partir disso, vocês fez os $50, eles já têm a taxa de 30%. Eu não sei quanto que eu recebi, mas foi 40 e poucos dólares, por causa da taxa foi uns $10, né? 30%, né? 70% é nós, 30% da Twitch, só de anúncio, né? Só que a minha intenção com a Twitch não era ganhar dinheiro com a Twitch, tá ligado? De fato. A minha intenção com a Twitch era ganhar basicamente com um patrocínio, rapaziada. Porque eu
gravo vídeos de CS. A minha intenção era ganhar dinheiro com patrocínio, não com anúncios da Twitch, certo? E as coisas foram aprofundando e eu vi que sim, tinha possibilidade de a gente ter uma, fazer algo rentável. Entendeu? Tô com um bonézinho pra ver se eu fico mais aparentado. A minha intenção com a Twitch era essa. A minha intenção com a Twitch era ganhar dinheiro com patrocínio, que o patrocinador paga bem, né? Basicamente, dá pra manter. Eu pensei tudo assim, porque no caso, galera, eu tenho uma emissora. A emissora é 24 horas por dia e por aí vai. Então, querendo ou não, tem muitos gastos com conta de luz, com conta de não sei o que lá. Então é puxado, rapaziada, de verdade. É puxado de verdade. E aí, resumidamente, eu fiz as contas e contando com o pagamento dos meninos que trabalham comigo, dos negócios, tudo, achei algo que era rentável. Beleza. Mas só que aí, galera, resumido tudo isso aí, que eu já tô resumindo muita coisa pra vocês, eu não tô explicando de fato o que tem que ser, mostrando pra vocês meu pagamento, eu só quero contar pra vocês a história. Então, se você tá assistindo até aqui, você tá interessado em saber a história, etc. Deu certo esse negócio do anúncio. Eu comecei a rodar anúncio 24 horas por dia. 4 horas por dia tinha anúncio na Twitch. Isso foi muito interessante, rapaziada, porque gerou, de fato, um certo dinheiro pra mim. Hoje, galera, ó, falando aqui, ó, antes de eu mostrar o preço final, comenta aqui abaixo no vídeo quantos que você acha que foi o primeiro pagamento. Não, o primeiro pagamento foi 40 dólares, mas o pagamento atual de hoje, quantos que você acha que foi? Comenta aqui abaixo pra gente saber, tá bom? Se vocês têm uma noção mais ou menos lógica de quantos que vocês acham que foi, certo? Mas aí, galera, o que que acontece? E tipo assim, eu fico muito feliz com isso, porque a Twitch, eu nunca fui de ganhar dinheiro com a Twitch de fato não, tá ligado? Tipo, a Twitch foi um bagulho bem de repente, porque quando eu comecei tudo, esse negócio de gravar vídeos, etc, a Twitch, galera, ela não tinha essa, eu não tinha, nunca nem tinha ganhado dinheiro com a Twitch, entendeu? Então isso aí de ganhar dinheiro com a Twitch foi, mano, fenomenal, tá ligado? Mas, assim, galera, foi dessa forma. Pagamentos na Twitch é via PayPal, a melhor forma pra você conseguir receber seus pagamentos é via PayPal, tá? Mas, assim, é algo tranquilo, galera. Tranquilo. Você recebeu no PayPal, cai pra sua conta. Certo? Ok. Fez isso, rapaziada? É mais ou menos isso, galera. Mais ou menos isso. Mas hoje eu só posso explicar pra vocês que é muito rentável a Twitch, sabendo você entrar. Não adianta, galera, porque, tipo assim, tem muita gente, ó. Vou dar um conselho pra vocês que fazem lives na Twitch. Tem muita gente que faz live na Twitch e fica tipo assim, 2, 3 pessoas assistindo. Mano, você faz o teste. Fica uma semana fazendo isso. Deu bom? Muda seu jeito de ser, mano. Muda seu jeito de ser. Porque tem gente que fica, mano, ó, tempos e tempos nisso. E eu entendo que muita gente tem o sonho de trabalhar com isso. Eu entendo totalmente isso, rapaziada. Tem gente que quer viver de trabalhar com streamer, com vídeo, etc. Mas tipo assim, não basta, basicamente, você só querer, tá ligado? Você tem que, tipo assim, ter uma dedicação, ter basicamente uma noção. Não adianta você ficar lá com 3 pessoas assistindo e deixar isso acontecer. Ah, 3 pessoas assistindo, oh, beleza, uma hora vai subir, uma hora o som vai aparecer. Galera, vocês têm que entender que, tipo, tem que fazer acontecer de verdade. Tipo, buscar formas para melhorar, entendeu? Buscar ideias inovadoras pra, tipo, fazer a coisa acontecer. Porque se vocês deixam a deriva, é muito ruim, entendeu? Tipo, ah, tem 3 pessoas assistindo ali, mas amanhã vai ter 4, 5, 6, 7. Vocês não podem deixar isso acontecer. Vocês têm que fazer alguma coisa pra acontecer, de fato, entendeu? Finalmente, estamos aqui na minha conta do PayPal. O PayPal, basicamente, galera, é onde que a Twitch paga a gente, tá bom? Eu acabei de receber o pagamento. Foi hoje, se não me engano, hoje é dia 14. Foi 463 dólares. Resumidamente, deu R$2.189. Cara, eu vou ser sincero pra vocês, eu não estava esperando receber nem metade disso, tá? Isso aqui foi uma dedicação do DNX. Não só uma dedicação, rapaziada. Resumidamente, foi algo que foi muito bem pensado, muito bem produzido e deu certo. Basicamente, eu quero ver como que vai ser o futuro próspero lá pra frente, etc. Se você quiser acompanhar a live do DNX, rapaziada, resumidamente, vocês podem acompanhar. Deixa eu abrir aqui agora. Tem 86 pessoas assistindo, tá mais do que antes. 2 horas de live que a gente iniciou, o DNX pegou um grande público na Twitch, porque a gente tem, como que eu posso dizer, credibilidade,
Cash, tá bom? Com skins de CSGO. Se você quer farmar skins de CSGO, quer ganhar skins de graça, Pix, etc., a loja é twitch.tv/dnxcsgo1. Você vai assistir, você vai farmar os seus pontos e vai resgatar os seus itens. Galera, isso aqui, eu criei uma conta nova. Nem eu falei pra vocês no início desse vídeo, eu consegui, comecei a ganhar $40. Esse mês, não sei se é porque teve o Subtember, eles não descontaram quase nada da Twitch, rapaziada. Tô aqui, galera, ó, em pagamentos, rapaziada. Taxa de pagamento deu $9 e pouquinho. Estimativa de retenção de imposto, $4. Normalmente, galera, eles tiram 30%. Eu não tava esperando receber isso tudo, tá bom? Graças a Deus, fluiu um pouco e deu esse valor aí, certo? Mas, resumidamente, é isso, tá, rapaziada? Aqui tô mostrando pra vocês realmente o que foi o pagamento meu, tá bom? Aqui, ó, 463.51 foi o recebido aqui, ó, da Twitch Interactive, tá bom? O pagamento tudo certinho, tem muito erro, como vocês podem ver, já fiz a conversão, tudo certinho. E é isso, rapaziada, eu só falo pra vocês que vocês tiverem vontade de trabalhar com a Twitch, dedicação. Vocês têm que entender também, galera, que o DN pega esse dinheiro, volta em skins pra vocês na loja do negócio. Eu gasto muito com skins, certo? Gasto com conta de luz, porque fica 24/7, né? Então, são muitos gastos, mas é algo que compensa, algo que vale a pena, algo que eu fico feliz em estar fazendo pros senhores, tá bom? Principalmente quando eu venho aqui no chat da live, entendeu? Converso com vocês. Em breve, rapaziada, a gente vai começar a fazer lives ao vivo mesmo, mano, conversando com a rapaziada, etc. E, tipo assim, a gente já tem um público bom, fica melhor ainda quando a gente estiver ao vivo, tá bom? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se te deu alguma recomendação, se você puder se inscrever aqui no canal, eu vou ficar muito contente com os senhores, tá bom? Valeu, falou e fui!